um coqueiro, isto é, uma antena de telefone. O de Guarapari, gente, que eu vou pedir pra você dar uma olhada nessa imagem, são duas antenas e as duas estão camufladas. A prefeitura de Domingos Martins mandou retirar uma antena da operadora Vivo que foi instalada em Pedra Azul. A antena chamou a atenção de turistas e moradores porque estava camuflada de coqueiro.